chegou e tem essa pracinha, tem a torre de televisão, que é o que a gente vai visitar agora. Sabem que aqui no Sonho e Destino a gente gosta de mostrar onde os locais vivem, né? O que as pessoas fazem nos seus países. A vida real fora do mundo de turismo, vamos dizer assim. E a gente veio aqui conhecer dois bairros que são bem locais de Praga. É, aqui tem o bairro Hinohradze, que é um bairro onde as pessoas trabalham, as pessoas vivem longe ali do centro do turismo e com alto poder aquisitivo. E o outro bairro aqui do lado é Žižkov, que é onde ficam os estudantes, tem a maior universidade aqui de Praga. Então a gente tem essa mistura dos jovens que estão estudando e esse centro onde as pessoas trabalham e moram. O turista gosta ali do centro antigo, que a gente já mostrou aqui no programa, e ele não vem pra cá. Então acho que uma dica bem legal é justamente esse ponto, porque olha que calmo que é isso daqui. Não tem aquela aglomeração de turistas tentando tirar foto, passando em cima de você. E você percebe que as pessoas estão aqui passeando, passeando com o cachorro, passeando com as crianças, é a vida real. Mas aqui é uma outra opção para quem gosta. Eu acho que os casais que gostam mais da tranquilidade, da calmaria e também conhecer a parte local, é uma boa opção. Eu tenho a torre de televisão, que é o que a gente vai visitar agora. É. Vamos lá ver essa vista? Vamos lá. Essa torre foi construída na época do comunismo, então ela começou a ser construída em 1982 e terminou em 1995, aqui nesse distrito de Praga que chama Žižkov. E Žižkov também é o nome da torre, a torre de TV Žižkov. Agora, não é todo mundo que gosta da torre, não é assim, ah, tem algo novo na cidade. Tem muitos tchecos aqui que acham ela bem feinha e não gostam dela, porque ela destoa muito da arquitetura local. Mas também tem quem gosta por ser algo inovador, por ser uma arquitetura nova. Então tem uma mistura das duas opiniões para essa torre. É, e a verdade é que ela carrega uma história interessante, só para vocês entenderem como é que é um pouco a sua construção. Então são três pilares de metal preenchido com concreto e um desses pilares é mais alto do que os outros dois. E esse mais alto é justamente uma alusão ao espaço, né? A viagem ao espaço. Porque o terceiro homem a ir para o espaço foi um tchecoslovaco. Nesses três pilares aí também tem três pavimentos, onde dois tem algumas coisas interessantes que a gente vai ver. E o último pavimento é onde ficam as antenas de TV. É, esses dois pavimentos que a gente vai conhecer tem um quarto de hotel, só um, exclusivo, e o outro tem alguns restaurantes. Vamos subir na torre também? Vamos! A gente chegou aqui na parte mais alta que os visitantes podem chegar, que é o quarto andar, mas a gente está a 96 metros de altura. 96 metros de altura do chão, só que aqui é o ponto mais alto de Praga. Então, a vista 360 graus, porque você tem vários lados aqui, né, para poder visitar, você consegue ver literalmente Praga inteira daqui. Com certeza. O mirante mais lindo da cidade é esse aqui. É. Vale a pena a visita. É lindo, é muito alto, dá pra ver tudo, tudo, tudo. Se você quiser ter uma vista única da cidade, tem que vir conhecer essa torre. E daqui você consegue ver o centro, tem lugar pra sentar, descansar. E o melhor de tudo é que você não vai ter que ficar trombando com turistas aqui e tentando achar um lugar pra poder ver a sua vista, porque aqui não é o centro histórico que a maioria dos turistas vão. Aqui é um lugar super legal, que tem que ser visitado,
E eu acho que é a dica. Uma das dicas mais importantes aqui de Praga é conhecer esse lugar, porque é lindo. É. Vale muito a pena. E tem ar-condicionado. No verão ajuda muito. É. E o binóculo, tanto não tem turistas aqui, que o binóculo, ele nem é cobrado. Normalmente você tem que pagar lá, colocar uma moeda para poder ter a visão do binóculo aqui. É só olhar. Então é muito legal. Olha que bacana a história desses bebês que estão colocados aqui na torre. Agora está em reforma, então eles tiraram, que são as esculturas de um artista, que é um artista muito conhecido aqui na República Tcheca e já na Europa, o David Černý. Mais três dessas esculturas estão espalhadas pela cidade, perto de um museu e perto da Ponte Carlos, aquela ponte que a gente já visitou aqui no centro da cidade. E o mais interessante dessas esculturas é que o rosto do bebê não é um rosto, é um código de barras. É até um pouco esquisito, né? É, na verdade o autor ele não explicou por que ele fez esse código de barra, mas existem algumas lendas. E uma dessas lendas diz que é porque os bebês eles já nascem com consumismo, comprar, comprar, comprar. E aí tem esse código de barras. Mas não é uma explicação do autor. E aí, essas estátuas aqui, meio que inspirou tudo aqui ao redor. Aqui embaixo de onde a gente está, tem um restaurante que se chama Mimina, que quer dizer bebê em tcheco. E outras curiosidades aqui da torre, até dá para ver aqui as luzinhas, né? Como ela é uma torre que os tchecos não era muito de agrado dos tchecos e agora está justamente mudando isso, mudando esse conceito, eles iluminaram a torre com as cores da bandeira tcheca, que são azul, vermelho e branco. Então o azul lá embaixo, o vermelho no meio e o branco aqui em cima. E aqui dá para ver bem aquela ideia do foguete, né? Dessa parte mais alta aqui da torre também. E a gente está bem aqui agora, em cima das estátuas dos bebês. A gente está aqui nessa plataforma. É, que é quarto andar. E dali para cima dá para ver até que não tem as janelinhas, né, fechadas de vidro, essas janelinhas brancas, porque já é a parte das antenas de transmissão ali para cima. A gente está aqui na Torre Žižkov, que é a torre de televisão de Praga, maior torre, mais alta, onde tem a melhor vista da cidade, e no bar da torre que tem um drink. Que drink é esse? Então, um drink que começa quente e acaba frio. E ela é justamente para você beber, experimentar ela desse jeito. E a gente não podia deixar de mostrar para vocês essa experiência. O que é isso, Fernando? Experiência em diferentes temperaturas. Bom, se você falar de química, a temperatura é um dos maiores responsáveis por alterações. Muda a estrutura ali da matéria, né, por conta da temperatura baixa ou a temperatura alta. E é justamente isso que ele coloca nesse drink. Então, essa bebida começa quente, ele coloca gelo seco e aí ela esfria e isso altera o sabor desse drink. O sabor da bebida, com tudo que ele vai misturar aqui, vocês vão ver, vai alterando o gosto da bebida. É como se fosse um chá, ele deu uma explicação bem legal, que é o chá que você toma gelado é muito diferente do chá que você toma quente, mesmo quando ele é do mesmo sabor. É isso aí, vamos experimentar então, falar com o Jacob, que vai explicar como é que é feito isso aqui. So Jacob, this is a local drink? All of drink we got in our menu, it's our signature. Oh, okay. Oh, great. Então são drinks que só dá pra beber aqui, são especialidades da casa, especiais. And this drink is called Fairy Tale. Fairy Tale. Ai, que nome bonito! Antes de servir o drink, eles serviram a gente um pouquinho de água, só que não é uma água qualquer. Na verdade, é uma água que tem casca de laranja e lavanda para dar um aroma diferente. E lavanda é muito engraçado, eu já tomei até sorvete de lavanda. Na Ásia a gente toma sorvete de lavanda. E no Brasil, lavanda tá sempre relacionado a coisas de... casa, produtos, né? De limpeza, produtos de limpeza, cheirinho para casa. Então quando a gente toma alguma coisa que tem o sabor de lavanda, como foi o caso do sorvete,
lá em Singapura e aqui, parece que a gente tá tomando sabonete. É, o cérebro não entende, é meio confuso, assim, parece que tem um gosto de produto de limpeza. É um pouco estranho, mas... Que fique claro que eu nunca bebi produto de limpeza. Ok. Also a little bit of apple juice. Fernando loves apple juice. Yeah. Não, só para traduzir um pouquinho aqui, tem casca de laranja e canela. E aí ele coloca um pouco de água justamente para quebrar um pouco essa, né, esse sabor forte, sabor, né, forte. E trazer também um pouco do adocicado. E aí ele coloca um pouco de suco de maçã. Ele coloca um pouco de suco de limão, né, pra balancear o doce e o amargo do drink. E aí agora ele pegou e falou, peraí que eu vou fazer isso aqui ficar um pouco quente e já trago de volta. Que é que a gente falou da bebida começar quente e terminar fria. Nice. And this is also like a poisoner. So, that's so beautiful. Yeah. That's a favorite ale. Nazdravi. Ele falou que justamente por conta dessa composição química que aconteceu aqui, se tomar agora é uma coisa, se tomar daqui 20 segundos, 15 segundos, tem uma textura, um já gosto mudou. Diferente. Já mudou? Toma. Deixa eu ver. Já é outra bebida. Nossa. É totalmente impressionante. Diferente. A canela tá ganhando forma aqui, a canela tá ficando forte. Assim, é forte, né, alcoolicamente falando. Mas dá pra sentir canela. A canela pegando na garganta. Canela pegou na garganta. O limão, a casca de laranja, aquele licor de pêssego. Dá pra ir separando tudo. E o legal é que cada gole é uma coisa diferente. Vamos depois ver como é que tá agora. Totalmente diferente. Inclusive um pouco mais fraco agora. Agora tá mais fraco, porque o gelo já tá derretendo. Uhum. Agora eu tô sentindo bastante o gosto do pêssego. Sim. Pegou bastante. Bastante o gosto do licor. E menos da canela. É, tá aí. Um drink que você começa tomando com uma temperatura e um gosto e termina com outra temperatura e outro gosto. It's so good. So amazing. Very interesting. Thank you. Um verdadeiro conto de fadas. É isso aí. Bom, então não deixa de vir aqui experimentar esse drink, só tem aqui. Bom, essa é a bebida, espero que vocês tenham gostado. E os casais que gostam de viajar, experimentar bar, bebidas e tudo isso, não deixem de vir aqui pra Praga e conhecer essa torre da televisão e esse bar, porque a vista é linda e a bebida também. É isso aí, espero que você tenha gostado. Se você está caindo no canal aqui por causa desse vídeo, não deixa de se inscrever, que é bem importante. Aciona o sininho para ter as notificações dos próximos vídeos e também dá um like aí e comenta o que, que você achou. E comenta se você conhece bebidas exóticas aí pelo mundo. Beijo! Até o próximo vídeo.